Fala galera do canal Segredo das Placas, tudo tranquilo aí com vocês, tá tudo certinho? Beleza então, como vocês já viram aí no, no título do vídeo, né? Hoje eu vou falar a respeito aí de por que as placas queimam, pessoal, por que, que elas queimam essas placas, tá? E se vale a pena, né, repará-las ou não, tá? Elas duram, depois que a gente faz o reparo aí, quanto tempo que elas funcionam aí, tá? Essas perguntas aí eu recebi... É, um tempo para cá tá tenho recebido aí várias perguntas dessas desse, né? nesse mesmo sentido então aí vou né esclarecer no vídeo de hoje aí, então essas perguntas tá ok pessoal antes aí quero agradecer aí, aos comentários tá do pessoal aí que está gostando dos vídeos do canal é, aos, aos novos inscritos né sejam todos bem-vindos ao canal tá? Estão, está, está por vir aí muitos vídeos bons ainda tá o então, pessoal aí eh, gostou muito né, dos meus vídeos né? eu não consigo aí, responder a todos né? são tantos comentários aí eh, do pessoal então às vezes aí, eu não respondo tá mas não é porque eu não quis, é porque eu não tive tempo aí né devido aí a, a, ao número né, elevado aí de comentários e tudo mais tá bom então vamos lá essas placas pessoal elas apresentam né, diversos tipos aí de defeitos tá no dia de hoje aí, eu vou reparar aí, essas tenho quatro plaquinhas aí para fazer o reparo, né? São três Electrolux e uma Brastemp, tá bom? Então vamos começar com essa aqui, então vou fazer aí uma explicação né, a respeito aí dessa placa, tá? É, o defeito mais comum, né? Que eu pego aí no dia a dia, tá? São placas aí que não ligam mais, tá? Você alimenta a placa, ela não dá sinal nenhum mais, tá? Outro defeito também bem recorrente, né? É, placas aí que não fazem todas as funções, né? Elas fazem algumas funções e outras não, né? Elas deixam de fazer, não funcionam corretamente. Outras aí ficam fazendo a função né, direto, né? Você alimenta lá a lavadora na tomada e ela já entra lá fazendo essa função lá, tá? Ou saindo água, ou entrando água, ou agitando direto, né? Então aí esses são os defeitos aí mais comuns, tá? Então vamos começar pelo primeiro defeito, né? Por que, que a placa não liga mais, né? Por que, que ela, ela queima, então tá? É devido o que é ela tem uma vida útil, né? Algu alguém me falou um tempo atrás ali, ah, é verdade, me falaram aí um tempo atrás que ela tem uma certa vida útil, ela trabalha lá tantos anos, é né, ou tantos ciclos lá e ela se encerra, ela tá programada aí para parar de funcionar, não pessoal, não tá? Ela queima, pessoal, tá? Ela queima a placa devido, né? A oscilações na rede elétrica, né? Onde essa lavadora aí está ligada, tá? Oscilações, né? É, caso também aconteça lá uma descarga elétrica, né? Próximo a essa rede aí, onde essa placa está onde essa lavadora está energizada, né? Vai vir também um pico lá muito alto, né? De tensão ocasionando então a queima aí da placa. Tá? Então aí por isso que é muito importante vocês aí instruírem, né, os, os donos lá, os clientes, né, da, da donos da, das lavadoras a removerem, né, a lavadora da tomada quando ela não está sendo usada, porque justamente para isso, né? Para caso, né, der um pico de tensão lá na tomada, lá, uma descarga elétrica, uma descarga atmosférica, né, Essa placa aí está desconectada então da rede. Então ela está é, protegida. Tá? Não que ela nunca vá queimar, então se você usar ela somente quando vai lavar roupa. Não, ela também pode ser que ela queime. Mas né, as chances aí são muito menores nesse caso. tá Então aí por isso que é importante né, vocês recomendarem isso. tá Então aí, se vier aí a oscilar né, essa energia aí, tá, pode ser que ela queime a placa. Uma descarga atmosférica pode ser também que queime a placa. tá Esse, esse circuito aqui da fonte é bem sensível. Né? Então aí uma, um pico de tensão e tal né, vai queimar a placa tá outra, outra, outro defeito que me aparece aí muito seguido aí na oficina qual é que é ah eu alimento lá a placa né a lavadora ela já fica jogando água fora ou ela já fica agitando ela já fica entrando água na hora sem ao menos eu ligar lá na interface ela tá então por que que acontece isso pessoal por causa da energia não porque, pessoal, tem um defeito lá na lavadora, tá? Ou no chicote elétrico ou nos componentes da lavadora, né? Como bomba, motor, atuador, válvula de entrada, né? Se acontecer algum problema lá nesses componentes, né? Eles se alterarem ou eles entrarem em curto ou um roedor lá atacar o chicote da lavadora, né? E esse chicote lá, porventura, encostar na carcaça da lavadora, né? Vai fechar um curto, tá? Nos componentes também, uma bomba d'água e velha, né? vai pode, pode ocasionar em um curto circuito. O motor, né? Caso tenha um vazamento de água na, na lavadora e essas gotículas d'água aí espirrarem para dentro do motor, vai fechar um curto lá no motor, né? Quando fechar um curto no motor, o que, que vai acontecer? Vai ricochetear, né? E vai afetar então a placa de potência, tá? E o é que afeta então aí na placa de potência? Afetam, pessoal, os triacs, tá? Os triacs eles são responsáveis, né, por alimentar então essas cargas e da lavadora, né? Como eu disse, bomba, motor, válvula, tá? Cada pecinha dessas que tem lá na lavadora, né, é alimentada por um triac aqui da placa, tá? Então esses triacs, né? Como vocês já sabem aí no meu curso lá de reparo em placas de lavadoras, curso bem completo, tá? Eu falo aí para os alunos bem detalhadamente, né, sobre esse assunto, tá? Então aqui vou passar aí é uma explicação aí Breve a vocês, tá? Então esses triáques aqui são os do, os do motor, ó, tá? Sentido horário e anti-horário. Esses outros triáques aqui embaixo da placa, né, são para válvula, bomba d'água, trava, demais, tá? Então o que, que acontece esses triáques, pessoal? Eles têm aí uma certa corrente máxima, tá? Que eles suportam, tá? E quando, então quando fecha um curto-circuito lá na lavadora, né? O que, que acontece? Essa corrente vai lá em cima, tá? Então danificando o triáque, tá? É, vou fazer aqui uma, uma, uma explicação aqui a respeito né deste triac aqui ó esse triac aqui tá ele aciona a bomba d'água e a trava da porta tá é um triac que aciona essas, dois, essas duas cargas aí o que, que acontece ele funciona pessoal tá como se fosse aí é, a grosso modo né um interruptor tá um relé tá ele funciona aí dessa forma porém ele é um componente ali digital tá o que que acontece vocês notem né que a AC2 tá aqui da placa ó está chegando em todos os triacs ó tá está chegando nesse nesses outros quatro aqui tá então o que, que acontece o AC2 está presente constantemente nesse terminal dele tá o A1 tá quando o microcontrolador tá mandar ligar a bomba d'água e trava né o micro e quem manda na jogada tá vai sair então um pulso um sinal tá do micro para ligar este triac aqui para que ele feche o contato tá vindo aí para esse pino aqui dele, tá? Que se chama aí gate, tá? Então quando o micro mandar lá o sinal para o gate do triac, esse triac, né, Que normalmente ele está aberto, ele vai fechar o contato interno lá nele, tá? Permitindo então que pra, uh, a C2 passe para, desculpe, que a um dele, tá? Passe aí para o pino A2 dele, tá? Ele tem três pinos, né, Como vocês podem ver, tá? Então aí permitindo que o ac 2 que está aqui passe para esse outro pino, o que, que vai acontecer? Vai, então, alimentar né esse pininho aqui, ó, responsável, lá, então, por ligar a bomba d'água e trava, tá? E caso, então, tenha um curto-circuito pós-pino aqui, né? Lá no chicote ou lá na bomba, por exemplo, este né esta corrente aí vai elevar o máximo né, permitido pelo, pelo triac. Então, elevando essa corrente aí uh, máxima que ele, que ele suporta, vai, então, danificá-lo, Tá? às vezes muitas vezes colando então o contato interno dele então ele vai ficar sempre ligado ou em até alguns casos aí conforme o curto for né se ele for um curto aí bem severo vai até estourar esse triac aqui vocês podem ver aí já peguei diversas placas agora não, não tem nenhuma aqui com o triac né estourado ele chega a trincar que ele parte fora tá ele estoura aí na verdade tá então aí esses são os defeitos aí principais, tá, pessoal? E o, e, o, e o porquê então que a placa aí é danificada? Porque que a placa queima, tá? Queima, né? Fonte, triacs, tá? Então aí esses são um dos defeitos aí, bem poucos defeitos que eu falei, que eu falo lá no curso. No curso eu falo muito mais, né? A respeito de muito, muitos outros defeitos a mais e muito mais detalhadamente. Essa outra plaquinha aqui, pessoal, tá claro, né? Tá bem nítido, né? É, onde está danificado aí, né? Aparentemente aí, os componentes dela, tá? Como eu disse ali, né? Essa aqui ela não liga mais, tá? Essa aqui tem um defeito na parte da fonte. Tá visivelmente o um defeito na cara aí, por quê? Você pode ver ali, ó, que os capacitores tá? da entrada e da fonte, eles estão aí levemente estufados, tá? Notem, né? Comparado então com essa aqui, ó, tá? Olha, depois essa aqui, tá? ele está levemente estufado. Quando vocês pegarem um defeito assim, o que, que significa? Por que o capacitor estufou aqui? Tá? Significa, pessoal, que a tensão né, que passa aí por eles ultrapassou tá, a tensão do componente. Como vocês podem ver ali, 400V. Tá? Ultrapassou então claramente aí, os 400V, fazendo então com, com que o capacitor aí, estufasse. Tá? Então aí, devido ao quê? Há uma um pico de tensão um raio lá enfim tá por isso aí que danificou então os capacitores tá, tá ok e vou responder mais uma pergunta aí né, que eu achei bem interessante aí que um, que um colega aí me fez tá que foi a seguinte pergunta Douglas quanto tempo dura uma placa recondicionada tá eu achei aí muito boa essa pergunta tenho certeza aí que mais gente tem também essa dúvida Tá, então eu vou estar respondendo aí a pergunta dele, tá? Então ele me perguntou, olha, eu ouvi falar que uma placa recondicionada ela dura seis meses, tá? Então eu até dei risada, né? Eu fiquei aí pensando, nossa, quem falou isso aí para ele, tá? Depois ele me, me, me relatou lá que ele ouviu, né, De um amigo e tal, que ele também não tinha botado muito fé aí nessas explicações. Então deixa eu falar então a respeito. Quando o reparo, tá, pessoal, da placa é feito por um técnico aí qualificado, tá? Que ele foi instruído Tá, devidamente, coisa que eu passo lá no, meu, no meu treinamento, tá? Quando ele sabe ali o que ele está fazendo na placa, quando ele sabe dar o diagnóstico dos componentes que foram afetados, tá? Essa placa aí vai durar tanto quanto uma placa nova, pessoal, tá? Tanto quanto uma placa nova, lógico. Se a placa já está né, surrada, já pegou água, os conectores aí já estão todos oxidados, ela tá bem feia já. Né, provavelmente ela não vai ter uma vida útil tão grande tá mas por exemplo essa plaquinha aqui ó que eu né, recebi ela aí hoje à tarde ela está em perfeito estado ó. os conectores estão bons né então eu vou fazer o um reparo nela aí ela tem é, as mesmas chances de dar defeito do que uma placa nova pessoal tá é, não que eu vou passar para vocês ah, eu vou fazer o reparo dela ela não vai dar problema nunca mais tá pois eu fazer então o reparo então dessa placa aqui por exemplo tá? Ela tem as mesmas chances aí de dar defeito do que uma placa nova, pessoal. Não que a nova não vá dar defeito também, ela também pode vir a dar defeito aí com apenas uma lavagem, né? Então isso, isso é muito relativo, tá? Por quê? Porque os componentes que eu vou substituir aí na placa, tá? São os mesmos componentes, tá, que a fabricante lá a Electrolux utiliza então no, nas suas placas, tá? Então aí o que que eu vou fazer? Eu vou diagnosticar aí os componentes com defeito, vou fazer a substituição, tá? Vou alimentar novamente a placa, vou fazer todos os testes aí necessários, tá? Então aí para tá dando então um OK aí, né, e tá despachando essa placa aí pro técnico, né? Na verdade essa placa aí um técnico me traz aqui para mim fazer o conserto, tá? Então se o técnico, né, o, o eletrônico lá que está fazendo o reparo, se ele foi instruído, ele sabe o que ele está fazendo na placa, as chances de retorno aí são mínimas, são mínimas mesmo, tá? Eu digo isso por experiência própria. Tá, eu o conserto aí é, várias placas aí né semanalmente diariamente né então aí as, os retornos aí tá é, são mínimos né comparado ao, ao grande número né de placas aí que eu conserto como eu estava falando né então é, algumas placas aí não vale a pena recondicionar tá? quais são elas aí então eu vou estar tá mostrando uma para vocês de um cliente tá que ele de uma cidade vizinha tá ele me envia aí diversas placas aí né, praticamente toda semana ele me envia uma caixa de placas aí Pra mim, tá fazendo reparo. Já é um cliente antigo meu, tá? Ele gosta muito do meu trabalho. É então algumas aí ele me manda, né? Então ele me mandou uma esses dias aí que eu vou mostrar aqui para vocês agora. Não se assustem, tá? Mas ela tá tá dói só de ver, tá? Então, uma placa dessa que eu não vou consertar, dá só uma olhada. Olha só, pessoal, tá? O porquê que eu não vou consertar essa placa aqui, pessoal? Porque que eu não vou? É poderia consertar, tá? Eu poderia consertar com certeza. Tá? porém o que, que pode acontecer aí tá essa placa pessoal ela tem sinais aí visíveis né de umidade e água tá e sujeira também tá então o que, que aconteceu com essa placa aí muita sujeira muita umidade muita água lá onde está essa lavadora tá às vezes até o painel quebrado né eu não sei tá o que, que afetou então cobriu todo o silicone dela com sujeira né? Os conectores dela, notem, ó, estão todos oxidados praticamente, tá? Olha aí, ó, esses aqui até que não dão tanto, mas esses outros aqui, né, por favor. Tá, então eu não, não vou, né, tá recondicionando essa placa, por quê, pessoal? Porque, né, possivelmente a água já infiltrou nela, né, não tá legal essa placa, que pode ser que eu conserte ela, né, amanhã ou depois aí ela já retorne novamente, tá? Então eu, essa aqui é uma placa, né, que não vale a pena eu estar tá consertando. Tá, então só para deixar claro isso aí para vocês, tem algumas aí que realmente eu me nego, né, a consertar. Mais uma plaquinha, pessoal, tá? Como essa aqui que eu estava mostrando para vocês ali, né? Essas duas aqui, Sim. essa brace aqui, tá? Essa outra aqui que ele me mandou, né? ltc 07 também, tá? Essas aí todas vão passar aí pela oficina, né? Pela bancada e eu vou consertá-las com certeza, tá bem? Então seria isso, pessoal. Quem gostou aí do vídeo, né? Deixa aquele like lá né, para fortalecer o canal. Se inscrevam no canal. Vocês vão gostar aí dos vídeos que estão por vir, né? Sempre quando me sobra um tempinho, eu tô colocando vídeos aqui. Tá? E quem está interessado em entender melhor do funcionamento da placa, nossa, eu gostei disso aí, como é que eu faço, né? Quero estar tá entendendo melhor a respeito desse assunto, tá? Me procure, pessoal, vou deixar meu contato aí no vídeo, tá? Vocês podem me procurar aí que eu estarei atendendo vocês aí com certeza, tá? Às vezes eu demoro um pouquinho para atender o pessoal, né? Mas eu atendo, né? Eu atendo sim, tá bom?